pessoal, sejam bem-vindos aqui a mais um fucking vídeo! Ora bem, pessoal, estamos aqui com mais um vídeo, estamos aqui com mais um brasileiro que precisam ser estudados pela NASA. Pessoal, vocês já não se esqueceram de uma coisa, pá, eu tenho andado a ver nas minhas... Eu ando a ver nas minhas estatísticas, vocês não andam a subscrever o canal, é só carregar aqui em baixo no botãozinho vermelho, caralho, dizer. Estamos a ter muitas pessoas que estão a ver os vídeos e não estão a subscrever, é grátis, pessoal. Estamos aqui para mais um episódio fantástico, este já não tem nada a ver com o coronavírus. Mas este é bom, marquem já nos vossos favoritos, partilham, façam esta... Este vídeo aqui tem bons vídeos, este aqui, sou sincero, os outros não têm assim grandes bons vídeos, eu sei, eu sou sincero com... Na casa de um amigo meu e me deparei com isso aqui, ó. Uma tomada instalada pelo lado de fora da casa. Uma tomada? E daí eu questionei ele de pra que era essa tomada, do lado de fora da casa, na parte externa da casa. É para os vizinhos utilizar a energia. Com certeza. Se a NASA não veio ainda estudar o brasileiro, dessa vez ela vem. Meu amigo Rosalvo, pra que serve essa tomada aí? Explica essa aí. Tomada aí é porque assim, a gente fez portão, aí tava sem segurar. Aí a gente foi e fez ele aqui, ó, pra segurar, entendeu? Que não pode! A gente foi e fez essa reclamação com ele. Pessoal, se a NASA não veio agora, vem, né? Pô, em vez de pôr ali um ferrozito assim, não, fizeram uma tomada. Ah, ok. Como desfilar milho com uma bicicleta ao contrário, né? Tiraram a bicicleta ao contrário, meteram a fazer assim e estão a tirar o milho. Agora liga o turbo lá. É, cara, é o turbo! Rapaz! Foda-se. Ó, estes vídeos servem de bastante inspiração para o pessoal, meu. Podem usar assim para o milho, mano. Grande ideia. Grande ideia, mano. O vídeo agora é para mostrar um novo método de adulteração de placa, ok? Vocês estão vendo a moto aqui à frente, JY6428, ok? O condutor ele passa nos semáforos, ele passa nas araras eletrônicas com essa placa. Só que quando ele avista a fiscalização, ele vai usar um mecanismo aqui à frente, que vocês vão ver agora. É um pino com uma linha que vai retirar o comprimento da placa lá atrás. Eu vou mostrar agora a placa com a 24-28. What? Ficou 29. Ela passa agora para JY5429. Adulteração de placa, flagrada agora aqui no KM7. Brasileiro precisa ser estudado pela NASA. Agora será conduzido por adulteração o cidadão. Agora vai preso. Agora aqui. Ok? Este aqui tínhamos já visto. Mano, é uma mulher. Tipo, a televisão supostamente não funciona. Eu já tinha visto este vídeo. E tipo, ela não funciona. E tipo, não funciona mesmo. E ela literalmente pega no chinelo, está ali várias vezes e funciona. What the fuck? Não pode. À base do chinelo. É, as mães é à base do chinelo. Cara, tá cada dia mais chato viver essa bosta desse mundo, né, velho? Porra, acabou a gasolina da moto. Ligando a garrafa pet ali pro posto. Ele falou, cara, coloca 2 litros de gasolina pra mim, né? É, não pode. Na garrafa pet. Dono do posto tá olhando. É? É tipo o quê, mano? Dá o tanque agora, desgraçado. Vai levar o tanque inteiro. Vamos ver se não vai encher essa merda agora. Fala, pode completar o tanque aí, ó. Preciso da moto, vamos ver se precisa da moto agora. Preciso da moto. Olha aqui, este é o único vídeo do coronavírus. Está aqui uma boa máscara feita com. Não sei. Aquilo deve ser casca de goiaba. Não sei, não faço ideia. Não está contaminando. Ó, tens aqui uma nova visita. Aí está. Um assento, um motor. Ali uma grande ligação, ali. Está ali a puxar não sei o quê. Pá, eu não percebo muito bem de cenas da agricultura, mas... Eu acho que isto é um trator ou uma trotinete caseira. Mototáxi. Ah, inclusive na t-shirt diz mototáxi.
furando poço artesiano. Está ali um carro todo abandonado, fodido. E está só a andar com a roda. Ah, e está a puxar. Está a puxar num poço. A água ou qualquer coisa. Muito bom. What the fuck? O que é isto? Onde é que o gajo vai, meu? O que é aquilo? Aquilo é um barco? Aquilo não é um barco, aquilo parece um trenó, caralho, das neves. E essa senhora que transformou a geladeira em guarda-roupa. Aí está. Um frigorífico não funciona, bem, vamos estufá-la, vamos metê-la a grande cena e vamos fazer disto um guarda-roupa. Muito bem. Muito higiênico, quer dizer, já, é higiênico, pronto, não funciona o frigorífico, né? Mas será que é... Pronto, é um frigorífico. Aqui coloquei meus sapatos, tá vendo? Cabe bastante sapato. Se você tiver bastante peça íntima, você coloca aqui para ficar... Isto é uma dica para toda a gente. Quem quiser fazer, obviamente. Obviamente toda a gente vai ter uma geladeira, um frigorífico com roupa lá dentro, ok? Muito bem. Só na mana aí. Isto aqui temos aqui o... Só na mana aí. A sombra da bananeira. Vai para onde? Tá certo. Tá certo. Eu já não tenho certeza de se já apareceu ou se vive no Discord. Publicidades aí. Tá no somzinho na moto. O som da bota! O que? Não sei o que é de Chevette. Oh Douglas, what the fuck is this? Eu acho que ele pôs um gerador de carro de Chevette. Para dar energia, né? Para dar supostamente energia a uma bateria, para depois ter o som na moto. Hã? A moto pode estar toda fodida, etc. Mas tem que ter som. Hã? Botou ou não botou som? Ah, caralho! Let's go! Muito bem. Meteu ali a fucking escavadora, tipo assim. E siga! Vamos embora! Meu Deus, olha a segurança disto. Torrar um pãozinho. Torrar um pãozinho. A gente dá uma de leve, só pra... Ele está a usar uma... Como é que se chama? Mano, é tipo aquelas cenas que se usam nos automóveis e pronto, no mundo automóvel e nas bricolagens. É tipo uma cena de ar calor e aquilo dá para ir 1000 graus ou tipo 500 graus ou bué de graus. Mais rápido que uma torradeira. Mais rápido que uma torradeira. Não fica tão bom. A torradeira ela torra mais uniforme. Mas é melhor que comer pão seco, com certeza. Ok. Agora a NASA vem, né? Lá vem a NASA. Foda-se. Olha, com esta eu acho que nunca tinha. Só falta mesmo fazerem com secador. Não? Com secadorzito. Prontinho. Vocês acabaram de ver. Pãozinho torrado. Só passar manteiga. Só passar manteiga. Vou comer. Let's go. Muito bem. Isto aqui temos uma engenhoca, então. Com uma pazinha, né? Tipo, é feita ali meio com uma... Com uma cadeira, com dois ferros, depois tipo tem ali dois paus em que o movimento ou coisa e não sei o quê e. Ganda engenhoca, está ali, é tipo uma escavadora manual. Eis aqui um Peugeot 307 na garagem, senhor. Já tentamos de tudo para consertar esse carro, senhor. Ah, é um Peugeot? Queres o que com um Peugeot? Senhor, o problema não é mais físico, senhor, é espiritual. Sem Deus. Arranca, senhor, arranca.
demônio alojado. Ah, glória a Deus. Olha o símbolo do demônio aqui. Ah, pois é. É um Peugeot, o que queres? Calma, abre aí. O que é que nós temos aqui de errado? Não estou a entender. What the fuck, o carro em cima? Não! Eu estava tipo a olhar para as luzes e eu, what? Não está nada normal. Está tudo normal. Entrega de pneus delivery. Ah, já, tais pneus batidas em cima das pessoas. 4 pneus, ou 3 pneus. 4 pneus. Uber. Ah, este aqui... Este aqui não tinha mais nada que fazer. Diz ele, bem, vou fazer a Celine Dion do filme, visto que há aqui um fucking tsunami. E é boa ideia fazer isso, ok? Não, este vídeo ficou bem. Este aqui bons vídeos. Ah, este aqui acho que é uma engenhoca. Ainda não, eu não percebi ainda muito bem o que é que isto faz. Mas é uma engenhoca em que se põe cimento ou barro dentro daquela caixa. E depois aquilo alisa. Aquilo... Eu não percebo de cenas de obras nem nada, né? Mas digam-me aí nos comentários se vocês perceberam. Mas acho que aquilo mete o cimento e alisa ao mesmo tempo. Não tenho bem certeza. Eu não sei como é que fazem também, a não ser essa cena assim. Isto deve ser uma invenção do caralho. Não sei como é que eles fazem. Mas realmente ficou direitinho. Ficou ali com os pontinhos todos certinhos. Não sei como é que fazem. Sem ser assim. Aí, Fabinho, essa é a base, ó. É, yeah, eu acho que é para pôr os mosaicos. Tem 2 milímetros e o pau pega. Aí, ó. Essa é a engenhoca aí. Ok, pessoal, basicamente estes foram os vídeos. Espero que vocês tenham gostado. No último vídeo, o último vídeo do Brasil, eles faziam 6 estudados, não foi assim grande coisa, eu admito. Nós estávamos literalmente cheios de vídeos a falar sobre o coronavírus, depois daquelas pessoas que usam aquelas máscaras e não sei o quê. Mas este aqui ficou bom, vocês têm que admitir. Ora bem, pessoal, vocês já sabem, deixem o vosso like, subscrevam, ok? Subscrevam aqui em baixo, ok? Para vocês receberem mais vídeos. Sigam-me nas redes sociais, no Instagram e no Twitter, ok? E vemos então num próximo vídeo, pode ser? Vamos aí brevemente.